Fiz um fake sabia amor. Que você vai... Fiz um fake amor. Ah, tu... Gente, chegamos Família. Agora no hotel. Olha isso, suporte técnico. Amor! Eu vou matar ele, velho. Soltou o negócio no chão, velho. É porque, pô... Olha isso, ele se emocionou. Emocionei. Viu isso aqui, ó. Chegamos agora no hotel, gente. Zoada, o menino fala baixo. Fiz um fake amor. Tá no prato. Pra cá. É pra cá, porra. O menino jogou no chão o negócio, velho. Véi, que ridículo. Você já viu um elevador com um bagulho digital, velho? Eu nunca tinha visto esse negócio aí, não. Elevador do Tesla. Botaram agora. Do Tesla.